dominante aqui no litoral norte de São Paulo, família. Olha a praia lá, a lancha lá. Tá lotado, família, tá lotado. E hoje é o último dia, né? Terça-feira. Tá bombando. Aqui foi onde caiu a barreira, família. A tragédia que teve aqui, litoral norte. Então aí tá o mazão aí, ó. Solzão hoje, família. Quente pra caramba, né? E a praia tá como? Tá lotada. Beleza, família? Vou adiantar que eu vou buscar minha esposa ali. Valeu, vamos lá. É isso aí, família. Quem gostou, deixa aquele like aí, maroto, família. Se inscreva no canal aí pra fortalecer, família. Valeu, grande abraço.